dia, galera. Bom dia. Tudo certo? Bom dia aí. Então, mais um dia na estrada. Mas fomos mordidos pela estrada. Estamos cedo já na estrada. Estamos cedo. É, agora a gente tá indo ali no Recanto Três Nascentes, aqui no Cariri, que é próximo de Joinville, aqui em Pirabrava, né? E vamos ali conhecer ali o recanto ali, diz que é bonito, tem piscina e tal. Vamos ver como é que tá ali. Se for dentro certo, tem os amigos nossos ali que estão de Kombi também. Então vamos ficar por ali o dia, passar um dia com eles hoje. Beleza? Ó, o pessoal já tá todo acampado. E o pessoal que dormiu ontem aqui. Né? Ó, tudo acampadinho. Eles pegaram de frente pra piscina. Olha só que piscina top. Aí tem quiosque, tem vários quiosques, né? Mas olha só que piscina. E toda a vegetação. Olha que top pra passar o dia. Pena que não acampamos ontem aqui, mas com certeza vamos voltar. Lá tem uma casinha. Ali tem os banheiros. E ali tem mais um quiosque. O povo tá passando o dia. Mas olha só. Legal? Show, né? Também gostei daqui. Meu, muito show. Olha a piscininha. A Raquel já tá lá na piscina. Olha só que top. E aí, agora tudo pronto ao almoço. O pessoal vai começar a almoçar. Olha lá. Estamos ajeitando aqui as coisas. Saiu o sol. Beleza? E aí? Bom. Vamos almoçar agora. Vamos almoçar, né? Vamos almoçar. Beleza? Vamos comer. Ó. E aí? A mulher tá louca pra ir lá na piscina. Ó, ó a piscina tá que é. Tá doido? Essa água vem direto da cachoeira. Vem da... Ela vem da nascente lá de cima, lá do morro, lá tem uma nascente. Ela vem, desce aqui na piscina e vai embora. Vai embora pro rio. Olha que top. Olha lá. As Kombi estão lá. Danielzinho. Louco de parceiro, né, Guinha? Tá louco de parceiro. Aí aqui, ó, pra cá. Em toda a parte aqui. Dá pra vir ficar. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Ali tem um lago. Aqui tem um quiosque. Tem outros quiosques ali, quiosque lá atrás, mais quiosque, não, ali não chega a ser quiosque, mas aqui ó, quiosquezinho, aí toda a parte lá da entrada, bem legal mesmo. Chegamos aqui nublado, abriu o sol, bem quente. Todo um lago. Tem um lago lá. Mais um lago ali. Bem calmo, bem tranquilo, bem família. Vale a pena mesmo. Recanto Três Nascentes. Olha só. Bem tranquilo. Aí lá a piscina. Hoje tá calor, o pessoal tá tomando tudo banho. É isso aí. Thank you.
gostoso! Ah, que tava quentinho, ó. Que gostoso! Olha lá, mamãe, lá. Tchau, mamãe. Tchau, mãe. Que gostoso, filho. É? É. Olha a amiguinha aqui, filhão. Gostou? Legal, né, Dani? Legal. Ah, você gostou. Você gostou? Você troca a fralda, né? Troca a fralda. Sentou na água. Gelou? Gelou, gelou. Gelou, filho? Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Beleza? Valeu, gente. Um abraço. Beijo. Até a próxima. Tchau. Tchau.